Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou Erivana Menezes e bora para mais um vídeo. Nossas últimas aberturas de caixa do ciclo 10 de 2024. Peço, se você não é inscrito, inscreva-se no meu canal. Deixa aí aquele like maravilhoso e, se gosta desse tipo de vídeo, ativa sim o sininho das notificações. Gente linda do meu coração, já dei aqui uma semi-abertura aqui. Vou mostrar aqui, aliás, já abri, precisei tirar uma base para minha cliente, porque, gente, deixa eu fazer uma pergunta para vocês, acho que todos vocês têm aí, né? Vocês têm cliente que vocês não conhecem, vocês nunca viram pessoalmente? Sim ou não? Deixa aí nos comentários que eu quero saber. Eu tenho, né? Então, essa minha, eu sou de São José dos Campos, essa minha cliente mora em, eu acho que é Pinda. Então, a mãe dela trabalha aqui perto de casa e, como ela vinha na casa da mãe dela, eu já tirei na sexta-feira e levei para ela. Hoje é sábado, então eu falei: não, como até, inclusive, ela até já me pagou a base, eu já corri, já entreguei para a mãe dela, que eu não ia segurar o produto aqui só por conta de uma abertura de caixa, né, gente? Pelo amor. Então, fora ela, tem várias outras pessoas que eu não conheço pessoalmente que vêm, né, de indicação, né? Umas clientes me indicam e assim eu vou fazendo esse intermédio aí, deixo com a pessoa que me indicou, enfim, deixo com o marido e assim vai. Graças a Deus vai dando super certo, tá, gente? E quem chega rapidinho, tem beijinho, vai ter sim, senhor. Então, beijos aí para minha amiga que tá sempre por aí, a minha gratidão, Josi Santos. Beijo, Josi, obrigada pelo carinho e pela companhia, seguida da minha amiga aqui do litoral, Débora Araújo. Beijos, Débora, obrigada pelo carinho e pela companhia, seguida lá do Maranhão. Raizinha, Borges do meu coração, beijos, Rai, obrigada pelo carinho e pela companhia, seguindo da minha amiga também do Nordeste, faz kits maravilhosos, a Laís Dantas, beijos, Laís. Laís, obrigada pelo carinho e pela companhia, seguida também da minha amiga que tem canal, Neuza de Oliveira, beijos, Neuzinha, obrigada pelo carinho e pela companhia. Mozão, mostra aqui a visão, olha só, gente. Eu não vou contar aqui. Vamos contar? Não, não precisa. Tá aqui tem 21. Quer ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Só tem 19, gente? É isso? 2, 3, 4, É 5, dezenove. 6. Só tem 19, mozão? Então, olha só, temos 19 hidratantes. Então vamos ver se tem 24, tá, gente? Então eu pedi promoção que vale super a pena, né, gente? Compre dois por R$ 69,90. Então essa é a promoção do ano. Validade aqui 5. Aliás, sempre tem ótimas promoções, né? Mas essa é uma das sempre muito boas. Compre um e leve mais um, dois por R$ 69,90. Então, tem alguns vendidos e uns já vou deixar aí, já pensando, né? Estratégia aí já para o final do ano, né? Para montar kits, né? Então, dois por R$ 69,90. Compre um, ganhe outro. Então, espetacular esta promoção. Quando tem essa promoção, a gente não deve deixar de aproveitar. Se você, claro, se você vende, se você pode também comprar, né, gente? Então a gente tem que pensar também no nosso bolso. Cereja Avelã, a gente sabe que é um hidratante que vem, é uma fragrância invernal, né? Ela só vem em épocas de inverno, depois sai de linha e volta, mas se um dia a Natura invocar de não mandar mais, enfim, né? Então, a gente sempre tem os clientes fixos que gostam dessa fragrância. Então, excelente fragrância. Aqui tem 21, não, 19, né? Como a gente já contou. Então, eu não vou tirar da caixa para não fazer bagunça, tá, gente? E aqui, hidratante, batom rosa 200.
Eu pedi um kit, porque eu só tô com mais uma colônia do Sr. N, tá? Daí eu pedi um kit do Sr. N. O kit vem o gel pós-barba, mais o Sabonete. sabonete e a colônia. Tava em falta, gente, o óleo de. Tava em falta o óleo de tâmara e canela, a cliente queria, mas eu pedi o de cereja avelã no lugar para pegar o desconto. Se ela não quiser, não tem problema, mas eu passo de ameixa e baunilha que ela queria com desconto, tá? Mas só para não perder o desconto que tinha que ser a cada dois. Aqui embaixo, gente, eu não vou tirar aqui para vocês, porque senão vai dar trabalho para tirar. Tem a minha sacolinha do crer para ver, né? Que é a minha contribuiçãozinha de crer para ver, tá? Sabonete líquido. Aqui é o Mamãe Bebê Relaxante. Compre e ganhe o refil. O refil deve estar na outra caixa. Esse eu comprei, um é pedido. Outro eu comprei para deixar aqui. Se a gente não vender, a gente usa, porque aqui a gente gosta de sabonetes infantis. Vou devolver aqui as coisas para a caixa. E abrir a outra caixa. Terminando os beijinhos, vou mandar beijinho para minha amiga Auritinha, Aurita Silva. Beijos, Aurita. Obrigada pelo carinho e pela companhia, gente. Que caixa pesada. E para minha amiga que tá sempre por aqui, Maísa. Maizinha Dantas. Beijos, Maísa. Obrigada pelo carinho e pela companhia. E eu ia esquecendo já, gente. Viva Santo Antônio, São João, São Pedro. Viva! Beijos aí a galera do meu Nordeste, que tá o mês inteiro praticamente em festa aí. Santo Antônio, São João e São Pedro, né, gente? Que festança, hein? E aí, o que que vocês me falam? Qual, onde que é a melhor festa de São João? Ou Junina, né? Caruaru ou Campina Grande? A melhor festa é a de vocês, né? Tanto faz Caruaru ou Campina Grande, né? Ou a da sua cidade, ou a de Barbalha, né? Que é muito boa. Enfim, onde você esteja, onde quer que você esteja, é a melhor. Olha aqui, essa é a segunda caixa. Gente, foi um pedido de 218 pontos. Galerinha linda do meu coração, vou começar sério aí com vocês. Eu tenho perdido outlet, algumas coisas aí. Mas eu vou contar uma coisa para vocês. Temozão falou que, e eu acho que é verdade, né? Quem não madruga, Deus não ajuda, né? Tem acordado um pouquinho mais tarde. Depois das 6h30, aí já não dá mais tempo para nada. Aí você já perdeu a promoção tudo, né? Eu nem tenho olhado outlet nada e quando olho já não tem nada. Ou seja, tem que acordar cedo, né, gente? Então, dica de ouro, acorda 6 horas. Se quer pegar alguma coisa, acorda 6 horas. Se não acorda, raramente você vai pegar, né, gente? Então não tem jeito. Acordou tarde, dificilmente você pega. Então, a partir de agora, porque então é Natal, a gente já tem que pensar já em ter produtos com preços razoáveis para comprar, para deixar pro Natal. É isso mesmo, gente. É Natal, então a gente já tem que pensar no Natal, sim. Quem não. Isso mesmo, gente. Quem não madruga, Deus não ajuda. E, gente, meu batom de hoje, eu achei que eu não ia gostar, mas eu gostei. É o Rose 6M, gente. Aproveita aí falando nele. Rose 6M está com aquele pressão no espaço digital. Corre lá antes que acabe, tá R$ 27,90 com 50 ou 52% de desconto. Olha só que batom lindo, gente. Pra quem gosta aí, nem parece ser rosa, né? Então, Rose 6M, cupom aí do meu espaço digital, deixa a minha URL, meu endereço na descrição do vídeo. Cupom desse mês, Eri Junho e Vânia Junho. E Eri Maio 2, que o Eri Maio 2 vai até o dia 25, tá, gente? E Eri Junho e Vânia Junho vai até o fim do mês. Olha só, aproveite essa e outras promoções, gente. Amei essa cor. Eu achava que eu não ia gostar e eu pensei, quer saber? Não vou vender, vou ficar pra mim. Talvez eu até
Compre mais um. Gostou, mozão? Gostei, bonito. Gostou, Yasmin? Uhum. Yasmin tá aqui hoje, não quer participar. Então, quando ela não quer participar, ela não participa, né? Aqui, mais hidratante. Tinha 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Então, foram 24 hidratantes, cereja e avelã. Aqui os dois refis do sabonete líquido mamãe e bebê. Caixa de sabonete Ecos. E esse aqui é pedido, shampoo Lumina, antiqueda e crescimento. Gente, eu fui passar o pedido do ciclo 11. Parece que tá vendendo bem essa nova... essa nova embalagem de Lumina. Os refis tava todos em falta, só tinha de um. Não tinha um, aliás, só tinha de um que eu não lembro qual era, mas os demais tava tudo em falta. Eu falei, meu Deus. Ah não, aquele outro presente, aquela outra sacola, acho que era do presente Senhorene. Esse aqui é do meu Crer para Ver, né? Que eu sempre contribuo. Dificilmente eu não contribuo, só quando eu esqueço. Veio essa amostra grátis. E essa é a caixa. E não terminou, porque depois eu fiz mais outro pedido. Fiquei pensando, porque eu pedi uma promoção de outlet de São João. Que eu fiquei, meu Deus, eu fiquei me martirizando aí. Por que que eu perdi? Eu falei, por que que eu tô acordando 6h30 e não 6, né? Por conta de meia hora. Fiquei só pensando. Aí depois, a minha amiga Maria Mardete me falou que conseguiu depois das 11. 11 e pouquinho da manhã. E me avisou. Aí eu já tinha fechado o pedido. Mas aí no outro dia, eu digitei o código. Aí a Débora acho que falou que conseguiu digitando o código. A minha amiga Débora, beijos aí. Débora de novo e Maria Mardete, as minhas amiguinhas aí do coração. Madrinhas da Corrente do Bem. Falando em Corrente do Bem, vou deixar um link na descrição do vídeo, tá? Pra vocês irem lá curtir, se inscrever no canal da amiga e ajudar uma amiga aí a crescer no YouTube, tá, gente? Aí, gente, eu queria muito, eu fiquei pensando, gente, mas eu queria tanto, mas tanto. Mas enfim, né? Me conformei. Mas aí a Débora falou, ah, digita o código, digitei o código e entrou. Aí eu tentei, né, gente? Tentei, não é que ele, Vânia, conseguiu? Olha só que coça linda. Olha só, veio arrumadinha aqui, gente. Olha que fofo. Então, não vou tirar. Como vocês podem ver aqui, ó, veio 15 de um e 5 de outro. Então, tá aqui. 15 do Homem Especiarias. Por que 15, gente, do Homem Especiarias? Eu gosto, particularmente gosto demais. Mozão também gosta muito, né, mozão? Sim. Ele tem uma bela de uma projeção, né? Sim. Vamos ver validade, gente. 4 de 2028. Beleza. Tá? Então, ótima. Eu já, tendo aquele, já pedi 15. Ele tem uma projeção. Claro que, gente, não é um perfume que vai agradar todo mundo, tá? Que ele é muito especiado com... Tem gengibre, tem pimenta. É bem cítrico. Pra quem gosta de cítrico, perfeito, tá? E como eu peguei no precinho, né, quem é consultor sabe, quem tá lá no nosso grupo Dicas de Venda, então pra quem é consultor, deixo na descrição do vídeo nosso link Dicas de Venda, então quem consegue promoção, posta lá no, vai postando lá e assim outras pessoas conseguem. Então tá aqui, Homem Especiarias, eu acho um perfumão, tá, gosto muito, já abri um pra mim. Esse aqui é meu, que eu vou usando com o mozão, né? Ai, gente. Senti esse cheiro? É muito bom. Eu, particularmente, adoro esse cheirinho, tá? Ai, e com a validade para 2028. Esse frasco aí também dessa linha esse homem, frasco eu acho dessa perfeito. Linha homem é perfeito. É aquele frasco clássico, sem frescura. É verdade. A tampinha com imã. Uhum, matizada, borrifador, né? Ótimo. Borrifador ótimo.
Então, assim, para mim um perfume perfeito e a gente consegue agora dar um desconto melhor. E esses dias eu vi que eu tinha comprado alguns homens especiarias e eu pensei, nossa, meu homem especiarias acabou, porque eu tenho uma cliente, a minha massoterapeuta, ela só compra desse, porque ela usa junto com o marido dela. Ela gosta muito dessas coisas bem especiadas, sabe? Dos perfumes. O que ela gosta é o Homem Especiarias e o Ilia, aquele que é bem especiado, que eu gosto também. É o Ilia. Ai, gente, eu esqueci o nome. Qual que é? Da, o verde? Não, é um que parece com... Ai, eu esqueci. É um que saiu de linha também. Mas é um Ilia que é bem... que não é adocicado. Ai, eu esqueci. Mas é um que é bem cheio de especiarias. Então, esse aqui é um perfuminho maravilhoso. Eu particularmente gosto, então pedi 15 dele, tá? Mas, assim, é como eu falei pra vocês, é de gosto. Não pode ser que não agrade a todo o público. O Homem Verum, gente, eu não pedi muito, porque, não, apesar de ser Deu Parfum, tava num preço também muito bom. Mas eu preferi não apostar muito nele, porque foi um perfume, apesar de ser muito bem elogiado, mozão não se sentiu, não gostou tanto quanto ele gosta do Especiarias. Não foi, mozão? É, não sei. Eu tentei usar ele no frio, no calor, mas não vem. Acho que eu deixei, ficou meio mal acostumado, porque você usou hoje Especiarias e quando você voltou da rua, chegou no portão e o cheiro tava. Então ele tem uma coisa assim, uma projeção. Mas o cheiro desse aí é muito bom também. É, o Verno é muito bom, mas enfim, eu não sei, a gente gosta do Especiarias, né? Então, eu não sei. Aí a gente parece que quer ter o que a gente gosta mais, né? Porque, sei lá, por esse ser amadeirado, especiado. Mas os dois valem muito a pena. Ser cheio de especiarias, enfim. Aí não dá. Esse aqui, gente, a validade tá pra um de 2028, tá? Um de 2028. Esse aqui, a validade tá pra 4 de 28. Esse aqui, eu tinha aberto ele porque mozão tinha dois dele guardado, tá? Então, aí, é, esse aí é, eu já é peguei. 27, esse aqui, é, o vencimento é 2 de 27, que ele pegou, acho que no final do ano. Comprou, inclusive, até mais caro. Por quê? Foi. Porque ele gosta. Então, ele falou, não, eu gosto, eu quero. Então, comprou. Então, esse foi outro pedido que as meninas avisaram aí. Quero agradecer as meninas por terem avisado, que eu já tava me culpando aí por não acordar tão cedo e perder esse tipo de promoção. Na verdade, você deu sorte, porque não tinha virado o ciclo pra você, né? É. Foi isso, não foi? Ia virar na quinta, não, e não virou, mas né? Mesmo assim, talvez... Mas ainda tava disponível, ainda né? Ainda tava, dei sorte porque tava disponível, porque depois eu mandei no grupo, algumas pessoas disseram que não conseguiu pegar. Enfim, eu dei sorte, então era porque era pra mim pegar. Eu não peguei 30 porque eu fiquei com medo de arriscar nos 30, porque 30 pra mim já é muito. Não é um perfume que eu tenho tantos clientes que usam, mas pra mim 15 tá ótimo. Se a gente não vende, a gente usa. Eu, como eu falei pra vocês, eu tô usando junto com o mozão, né? Esse aqui, pra gente ir usando e demonstrando, né? Então, pra mim, perfeito, gente. Adorei aí a compra. E fica aí a dica pra vocês, gente. Quer pegar o Outlet? Acorde cedo. É, entra aí no App Natura. Entra no, fica de olho nos nossos grupos, dicas de vendas, tá? E boa sorte aí, né? Boa sorte. Vamos nos preparando aí para o Natal, pra gente arrasar nas vendas. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Beijo grande no coração de todos e todas vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.